Muito obrigado, Sr. Presidente. A construção de uma nova ponte sobre o Rio Tejo, entre a Chamusca e a Golgã, foi uma proposta apresentada pelo Bloco de Esquerda na anterior legislatura. Essa resolução foi aprovada com os votos favoráveis de todos os partidos. Em 2018, a decisão desta Assembleia foi unânime. É necessário e urgente resolver este problema. Hoje, desafiamos todos os partidos políticos, cada deputada e deputado a passar das palavras aos atos, a concretizar o compromisso dessa votação e a aprovar aqui, no orçamento de 2020, essa obra estruturante para o Distrito de Santarém. Vamos ter a coragem política de fazer pontes, aumentar a coesão territorial, melhorar a segurança e a qualidade de vida na região. É essa a proposta do Bloco de Esquerda que esperamos votem favoravelmente hoje. Muito obrigada.